Fala, família Expandindo Mundos! Começamos aqui então mais um episódio do nosso quadro EM Comenta. A gente sempre confunde. Sejam bem-vindos, pessoal. Essa já é o quinto ou sexto, né? Episódio. E é trazendo sempre as discussões que vocês deixaram aí nos comentários. A gente sempre agradece muito por vocês estarem comentando, que essas interações são muito importantes. E a gente sempre tá de olho nos comentários. Nós selecionamos as perguntas do vídeo da Horta. Possivelmente, se você assistiu aquele vídeo, pode ser que seu comentário saia aqui. Vamos à primeira. Paula Luchese. Que seu remédio seja seu alimento. E que seu alimento seja seu remédio. Hipócrates. Por si só, essa frase já diz tudo. Tereza de Sá. Grande Tereza. Quando o homem se perdeu da sua essência, isso sim é qualidade de vida. Tereza, gratidão de novo por sempre estar presente nos comentários. A gente sempre para e fica, nossa, mas quando que a gente se perdeu, né? Esqueceu de onde que veio, esqueceu que a gente é matéria da Terra e ora vai se desfazer e vai voltar pra ela, né? Mas a gente esqueceu e tá tão longe que às vezes parece que não tem nada mais a ver. É, às vezes dá a impressão que a gente começou a se perder, pelo menos se perdeu mais ainda, né? Quando começou a modernizar tudo, né? A gente otimizou tantos, tá otimizando tanto os processos e tem surgido coisas incríveis, mas também a gente tem surgido, parece que, efeitos colaterais, né? Até o jeito que a gente usa tecnologias, ela produz um bom efeito e tem hora que ela gera efeitos negativos, né? Quando a gente se perdeu, não é um evento único, né? Não é assim, ah, foi aquilo que fez a gente se perder como humanidade, a gente esqueceu da Terra, esqueceu de onde a gente veio. Mas são pequenas coisas que a gente nem percebe e vai fazendo no dia a dia. Seja essa questão de morar super aglomerado numa cidade onde você não consegue ver o horizonte, você não consegue ver o sol nascendo, não consegue ver o sol se pondo, não consegue ter acesso a uma água de qualidade, não consegue pisar com os pés descalços em terra. Qual foi a última vez que você pisou no chão sem sapato? Que você sentiu a terra, né? Não, no caso, pisou em descalço no piso, não vale. Ou coisinhas mínimas que a gente nem dá valor, nem percebe que tá sem, mas que vai somando nessa desconexão sorrateira, nessa desconexão paulatina, devagarinho, até que a gente já perdeu totalmente, já não consegue mais acampar porque tem medo, não consegue ficar no escuro porque acha que uma assombração vai vir em cima da gente. É, de geração a geração vai se passando novos costumes e vai sendo tomado como normal, né? Precisamos rever o que é normal pra gente. Marcos Carvalho. Alimentação saudável é o primeiro e mais importante passo. Agrotóxicos, hormônios na carne, industrializados, acaba adoecendo grande parte da população. Vocês estão no caminho certo. Eu já tinha visto tomate cereja, agora tomate limão é a primeira vez. Avante. Ô Marcos, começou bem, depois eu vou com tudo aqui, né? Tá, naquele vídeo bem. A gente faz uma menção do tomate, eu inverti os nomes, peço perdão. Não era o tomate, era só o limão. O alimento é uma base muito forte sobre a nossa vida, né? Ele às vezes define, às vezes, praticamente tudo, né? Sim. Até a política que a gente vive está com base no alimento, de como é produzido, de a nossa saúde, nosso bem-estar, nossa alegria, às vezes está por conta da comida, o convívio com as pessoas está em volta da comida. Quando a gente vai no banheiro, às vezes, depende da comida, faz tanta diferença. Então, a gente saber de onde vem a nossa comida, ter uma comida de qualidade, acho que é... E agora, a comida com toda essa carga de produtos, de coisas que a gente vem misturando na nossa alimentação, tudo ultraprocessado, né? Vem produto químico, vem... Naturalmente, a gente não se alimenta com isso. Então, será que isso não vai gerar alguma coisa adiante, né? Já tá mostrando, as coisas já estão aparecendo, né? E todo mundo pode fazer alguma coisa. Você tá aí, tem um pedaço de sítio ou tem um quintal, ótimo. Se você tá num apartamento, tem um espaço reduzido, só tem uma varanda, também é ótimo. Porque o primeiro passinho é começar a se relacionar com isso. Faz uma hortinha. Não tem tanto espaço, faz uma caixa, 1 metro quadrado, começa a plantar algumas coisinhas, aí você já vai sentindo esses benefícios que vão acontecendo naturalmente. Começar a se relacionar com a coisa, por menor que pareça, para que as coisas comecem a acontecer. É, eu acho que plantar é uma coisa revolucionária, né? Traz a gente de volta para muita coisa boa, como também do mundo que a gente está vivendo. Talvez o plantar, acho que tem um potencial muito grande para a gente repensar muita coisa e talvez nos conectar de novo como espécie humana, né? Deixando de fazer, às vezes, tanta coisa ruim que está fazendo e olhar para aquilo que é essencial, para aquilo que é fundamental na nossa vida. E queria aproveitar aqui para saber se você teria interesse num vídeo em que a gente mostrasse como fazer uma hortinha em casa. Então, a gente
gente aqui tem espaço, consegue fazer, experimentar, testar, mas muitas pessoas a gente sabe que não tem tanto espaço, mas que todo mundo precisa estar cultivando alguma coisinha, por menor que seja. A gente veio falando de vida simples e esses dias a gente estava conversando dentro do que a gente já experimentou nessas aventuras por aí, que achou que tem três coisas que incentivam muito a gente ter uma vida simples, que é o plantar, que a gente tá falando, tem a questão de vivência, a gente falou sempre muito nas viagens de vivências, né? E outro que é viajar de bicicleta. Alessandra Ferreira, estou começando a repensar meus conceitos a respeito da alimentação. Amei o jeito de cozinhar a mandioca, muito mais prático. Uma dúvida, vocês aboliram o arroz? Tá aí uma coisa que nem gosto muito, mas por costume acabo comendo. O arroz a gente não come porque ele não é um produto que é produzido aqui na região. Ele vem de outro lugar e acaba que a gente só encontra ele no mercado e o preço dele acaba sendo caro se for comparar a mandioca que a gente consegue produzir aqui no quintal da casa, né? O arroz tem as suas qualidades nutricionais, né? Mas muito dele é de energia, carboidrato. E a mandioca tem bastante carboidrato, né? Então a gente substituiu o arroz. Nosso arroz virou a mandioca. Meus caras, se vocês puderem deixar o like, deixar um comentário, se inscrever no canal, essas interações são super importantes pra gente. Pra gente que tá aqui no YouTube, a gente tá trabalhando com o algoritmo dele, né? Então, essas interações são fundamentais pra que o vídeo seja entendido pelo YouTube como bom, como legal, e ele possa ir compartilhando pra mais pessoas. Isso ajuda muito todo esse trabalho que a gente vem fazendo aqui com os vídeos. Vovô Inventor, ótimo vídeo. Eu conheço pessoas com hectares de terra e não tem um tempero verde, sendo que qualquer pedacinho de terra, tu já pode plantar e colher os frutos depois. É uma coisa bem comum, inclusive onde eu morava lá em Sarapuí com a minha família, a gente também nunca foi de cultivar coisas, mas é muito da cultura, né? Vem sendo perdido essa relação, esse valor que se tem com a terra. A gente está se reconectando com a terra e a gente acha incrível e faz questão de mostrar no canal para que mais pessoas de repente possam se sentir motivados a, mesmo sem um terreno, estar plantando alguma coisinha. É, eu acho que essa questão dessa desconexão tem relação com essa especialização que está acontecendo até para quem vive no campo, né? O que o Gu falou que acontecia lá com a família dele também acontecia aqui com minha família. A gente tinha vaca, tinha porco para cuidar e trabalhava 24 horas em cima disso, né? E mandioca tinha uma hortinha, mas assim, era de uma forma ainda um pouco... Não era como a gente tá cuidando agora, né? Assim, essa hiper especialização que vai criando, a gente vai ficando só fazendo uma coisinha e aí você compra o alface do cara que é especializado em fazer alface, né? Você não cultiva mais o próprio alface. Mas estamos no processo de reverter isso aí, voltar para a terra, quem pode, quem tem conhecido, quem não tem, faz em casa, porque a gente vai ressoando essa mensagem do jeito que dá, porque a gente sabe que também tem muita gente já buscando retornar, já buscando uma vida mais tranquila, já entendendo que esse padrão super especialista não funciona tão bem. A Flávia Martinez, o óbvio, o simples parece loucura. A minha vida toda sofri com diarreias e prisão de ventre. Causava grande mal-estar. Eu até evitava sair de casa. Quase aos 60 descobri que o leite era meu maior inimigo. Foi duro, mas consegui ficar livre do leite e agora estou bem. A gente não consegue tempo para prestar atenção sobre o que a gente come e os efeitos que isso gera. Eu também sou a mesma pessoa que você. Demorei muito para começar a perceber que o leite não me fazia muito bem, o amendoim em excesso me ataca, coisas assim, dor aqui na cabeça. Mas que bom que você já notou e já conseguiu perceber e melhorar. E hoje se divulga muito essa ideia do plano de saúde, né? Que a gente trabalha, não cuida da saúde agora, mas daí você tem que dar um jeitinho de pagar um negócio lá que vai garantir que você vai ter alguma coisa que cure sua doença. Porque tem doença que não cura. Pra mim, eu vejo que o meu plano de saúde é isso. Olhar com mais atenção pro que eu tô me alimentando, pra minha rotina, como que eu tô fazendo. E assim, garantir que eu tenha um futuro mais saudável também, né? Que eu aumente essa disposição, essa força que eu tenho com o meu corpo agora, que ela esteja aí pro maior tempo possível. Né? Pedro Rodrigues, muito legal o conteúdo. Gostei da sua percepção sobre a vida e saúde. Poderia trazer conteúdo sobre crudivorismo. Para quem não sabe, crudivorismo é um estilo de alimentação em que a gente come as coisas cruas, as coisas como elas vêm da terra, sem processar, sem cozinhar, sem assar. E para quem quiser saber mais sobre isso, nós temos um vídeo de uma vivência que a gente fez. Passamos 45 dias num sítio em que o pessoal comia só
cru. E foi uma experiência incrível na nossa vida. Quebra vários paradigmas sobre alimentação. Estamos plantando muitas frutas aqui para conseguir um dia ser cru com as nossas próprias coisas. Nossa. O viajante Zé comentou: não tem garra de pinheiro por aí? É um ótimo material para começar fogo no fogão. É que nesse último vídeo a gente estava acendendo um fogão a lenha. Garra de pinheiro é grimpa, né? Grimpa, é. Mas aqui não é região de araucária mais. A gente adoraria ter aqui, a gente até plantou umas na agrofloresta, mas elas vêm devagarzinho. Sofre, é. A gente tem que usar outras coisas pra acender fogo. Casca de amendoim é bom, né? Ela não... Casca de urucum? Também, ele acende, ele meio fica fumaceando, assim. Casca de coqueiro? Acende... Ah, coqueiro sim. Ah. Madroga comentou: ou repensamos o consumo como sociedade, ou estamos condenados à extinção. Nossa, total sentido, total. A gente for falar, pensar que cada coisa que a gente movimenta, que a gente usa, é uma energia, né? A gente é um aqueles gestor falido, né, de energia, porque a gente desperdiça, a gente extrapola em muitos aspectos. Eu acho que não avisaram a gente que o planeta é limitado. Ninguém avisou. Sabe quando você tem um cartão que não tem limite? Já pensou? Eu não sei o que é isso, né? Mas você só vai, passa em tudo que é lugar, passa em loja, compra, dá o que você comprou porque você não usa mais, compra, não usa, acumula, dá, compra. Mas a gente tem que lembrar, se é que não nos avisaram, estamos agora nos avisando e avisando quem ainda não sabe, né? Que o planeta, infelizmente, é limitado. A gente precisa consumir conscientemente, porque tá saindo da natureza e a gente não repõe. É como se fosse, olha, água na geladeira. Sabe, se você vai lá beber água na geladeira e não repõe água na geladeira. Você vai lá e bebe, sobra metade. Você devolve sem encher. Vem outro amigo, bebe mais um pedaço, devolve sem encher. Vem o terceiro, tá com a garrafa vazia dentro da geladeira. Olha que coisas inconsequentes. Era só, ter a responsabilidade de... Pegou, bebeu, ok... Coloco de volta, né? Encho e devolvo no lugarzinho. Para o próximo. É uma regra, parece tão básica, mas a gente não consegue, tem dificuldade. Estamos caminhando, né? E essa é pura irresponsabilidade, realmente. E é que nem quando agora a gente vai no rio, a gente olha o rio, a água passa, parece que ela é infinita, né? Mas agora pega centenas de seres humanos sugando a água do rio, uma hora a água acaba. E a gente não está se preocupando em repor essa água. Em manter floresta, em manter a terra viva, né? De forma que a gente alimente a nossa reserva de água dentro da terra, para que não falte água. Aqui na cidade tá tendo crise hídrica de novo. Faz racionamento. Um tempão já. E aqui tá uma moda de abrir poço artesiano. Agora todo mundo acha que como abre poço e sai água, parece que também é de novo, é infinito, né? Mas já tem lugares que tá dando problema. E ninguém fala em repensar. É, aham. Se abrir poço resolvesse, já tinha resolvido. Temos que repensar. Olhar com atenção, com tempo, coisa que a gente não tem. Né? Ou tá em falta atenção e tempo para olhar e falar, epa, isso aqui não funciona. Porque já foi feito e não funcionou. Precisamos olhar os nossos consumos. Mas ainda dá tempo, a gente tem esperança, fé. E não só isso, mas ação, né? Estamos fazendo para que alguma coisa possa ressoar. Para que a gente, como coletivo, né, nós e vocês aí, possamos começar a construção de algo melhor. Bora nessa missão. Marlon Oliveira: tem vídeo dessa geleia sendo feita? Caramba, deu água na boca, avante. Então, ó, você vai ter que assistir o vídeo para entender aqui as linguagens, né? Mas no vídeo a gente mostrou uma farinha de tapioca e passando uma geleia de jabuticaba, que o Nene, que é o nosso geleador oficial, fez. É, a jabuticaba a gente pega e põe ela para cozinhar com um pouco de água, depois espreme ela, estoura para soltar todo o líquido que tem dentro da jabuticaba, coa. E essa água desse cozimento da jabuticaba que a gente vai cozinhar com o açúcar. Então depois nessa água a gente adiciona... A gente tem adicionado uns 50%, no máximo 70% de açúcar com relação à quantidade de frutas que você pegou, né? E aí cozinha, diz que é bom sempre fogo baixo. E sempre de olho, porque você não queima. Já queimamos aqui algumas. Nossa, que pensa, eu fiquei transtornado. Aí, ó, terminei a mandioquinha. A gente pica ela dessa forma, porque daí fica fácil de cozinhar. Você joga numa água fervendo, é poucos minutos e ela já fica pronta. Picada dessa forma, sabe aquele fiapinho que tem no meio da mandioca, né? O fiapinho fica todo picadinho. Na hora que ela cozinhou, você já tira a água e já coloca os temperos. Então já faz uma mandioquinha temperada muito prática. Falando em mandioca e comida, a Adriana Caetano comentou: eita, Lu, tá sempre comendo. Rapaz, manda garantir, bem, né? Rapaz, manda bem. Léo Gomes comentou: olá, queridos, assistindo esse vídeo, me senti muito incomodado comigo mesmo.
Alguns anos eu estava obeso, cerca de 30 quilos acima do meu peso. Sempre fui hipertenso e, infelizmente, nunca tive o hábito de me cuidar. Assim, decidi que precisava me alimentar melhor. Uma alimentação quase vegetariana, rica em folhas e legumes, praticamente em seu estado natural. Emagreci 28 quilos com muita saúde. E, infelizmente, depois da morte do meu pai, que faleceu com câncer no esôfago e sem conseguir comer nada ou beber pela boca, eu me sabotei, pensando que não deveria ficar sem comer o que me desse vontade. Engano meu. Perdi completamente a noção de limites e engordei novamente, agora em fase de tentar me reconciliar com a minha saúde física e mental. Estou tendo dificuldades enormes para voltar a ter essa alimentação que eu amo tanto e voltar a me sentir tão bem quanto antes. Todavia, vocês me motivam e muito nos mostrando esses vídeos e essa forma de pensar e viver. É muito forte esse comentário. Nossa, muito forte. Uma coisa que me chamou a atenção nesse comentário foi na parte que ele falou do eu me sabotei, que aí, por algum motivo, ele sentiu vontade de comer tudo aquilo que é gostoso, que é bom, que ele sentisse vontade, né? Eu sei, porque a gente passa isso também, acho que todo mundo, exato, deve passar essas coisas, né? A gente sabe que uma coisa não faz tão bem, mas a gente sente vontade, ainda mais diante de tudo que a gente está exposto hoje, né? Muita informação oferecendo várias coisas pra gente, várias imagens, a gente assiste TV, aparece aqueles sanduíches e mexe com o nosso imaginário, com a nossa mente, e a gente aos poucos vai sempre, cada vez tende mais a desejar esses consumos, e no fim a gente sente que isso é gostoso, mas infelizmente muitas dessas coisas elas não nutrem o nosso corpo e não revertem uma saúde pro lado positivo, reverte muito mais pro negativo. E elas acabam viciando. Viciando, é. E você quer de novo, e quer de novo, e quer de novo, e quer de novo. E um exemplo, ó. Quem aí é viciado em salada? Tipo, nossa, eu como porque eu sou apaixonado e não sei o quê. E quem é viciado em queijo? Vocês me respondem e a gente vai saber. Mas assim, eu sou viciado em queijo, no sentido, a gente nem come, porque por sorte a gente tá longe do consumo, longe da cidade, mas a gente brinca, né? Se tivesse um mercado aqui na esquina, minha nossa, assim. Porque a gente sabe que não, a gente não tem limite, a gente não consegue ainda, conscientemente, fazer as escolhas. Cai nesse gostinho, se sabota. É, a gente não sabe lidar com essa liberdade que a gente tem, por exemplo, a liberdade de escolher o nosso alimento, mas a gente age com essa liberdade sem responsabilidade. A gente precisa de liberdade com responsabilidade. É que nem escovar o dente. Não é a coisa mais maravilhosa do mundo, acho que ninguém fica ansioso para escovar. Nossa, daqui a pouco eu vou escovar o dente, daqui a pouco não. Eu não sou assim, né? Digo por mim. Mas a gente sabe que tem que fazer, então com responsabilidade para cuidar dos dentes que foi dado para a gente entende que tem que ser feito, então uma alimentação melhor ou exercício diário também são coisas que a gente precisa. E esse foi mais um episódio do nosso EM Comenta. Comenta. É sempre muito gostoso assim estar partilhando isso com vocês, porque é um ar mais de conversa, né? A gente pega alguma coisa para fazer e vem trocar ideia. Esperamos que tenha feito sentido e trazido algo de valor para você. E se ele trouxe algo de valor, só conta aqui pra gente o que foi. É isso aí. Tamo junto e sempre avante expandindo mundos. Avante!